Feliz na nova casa? Muito feliz. Esperançoso que esse ano seja repleto de alegria para mim, para o clube, e que eu possa ajudar. É isso que eu venho com esse intuito. O que achou aqui do CT, da estrutura? Muito bonito, muito bonito. Conheci lá dentro também. Estrutura de primeiro mundo, e eu espero que essa estrutura nos ajude esse ano. Você chegou com o aval do treinador, né, que te chamou de volante moderno. É verdade, muito feliz pelos elogios, mas eu tenho que retribuir isso tudo dentro de campo e com trabalho dentro dos treinamentos e dos jogos. Vai ser o cara da bola parada também? Vem ajudar, é uma especialidade minha, vou treinar muito para que no jogo, quando tiver oportunidade, eu vou tentar fazer aquilo que eu me credenciou nos outros clubes que me trouxe para cá. Um recado para a torcida do Sport aí, que está muito esperançosa no seu futebol. Obrigado pelo carinho que vocês têm me dado nas redes sociais. Espero um Sport muito aguerrido, muito forte esse ano, que a gente vai conquistar coisas grandes. Valeu.